Adriane, administradora do canal Pitaeiros em Foco. Hoje a gente está aqui na Pitaias Hearts com o Ronaldo Chico, né? Conhecido entre o meio dos grupos como Chico, tá? Nova Hearts é uma cidade pertinho da minha, Taquara. Somos vizinhos, né, Chico? E a gente veio conversar um pouquinho com o Chico. Então agora nós vamos mostrar os teus problemas. Tanto é que tem e os teus acertos. Palanque no chão e vão ser levantados. É. Então vamos mostrar, Bolívar? Vamos lá? Então vamos. Vamos mostrar o quê? Então vamos mostrar aqui o sistema que o Chico está projetando, né? Aqui vai vir suporte, mas ele não prevê que o suporte vai ficar a vida toda, vitalício, né? Então ele faz a poda de formação de copa dele. Ele não faz aqui, onde seria abaixo do palanque. Ele faz aqui, que é pra... Vou mostrar aqui, ó. Ó, aqui é como o Chico faz o corte dele na poda de formação de copa, ó. É rente ao palanque do outro lado, ó. Rente do palanque, ó. Tá vendo, ó? Aqui, ó. Tá? Aí ele corta, tá vendo o corte aqui, ó? E a brotação sai em cima do palanque, diferente de quando a gente corta abaixo do palanque. Isso ele tá fazendo... Pensando que ele, o suporte dele, como é de madeira, não vai ficar para sempre. Mas, Chico, deixa eu te perguntar uma coisa. Esse suporte de madeira, a madeira que para nós é cara, que madeira que tu está usando? Eu estou usando eucalipto de cerno. Tá, e por que tu acha que ele não vai durar muito? Não, não é que ele não vai durar muito, ele vai durar muito. Só que ele não vai durar para a vida toda. Uhum. Sim. Então, o dia que ele estragar... Ela vai estar apoiada sozinha. Ela vai Sim, tu acha que ele vai durar quantos anos? Eu quero crer que ele, do jeito que ele tá aqui, me dure uns 8 anos. Tá bom, né? Tá Vou ótimo. Mostrar outro aqui, ó. Aqui tu não cortou ainda, né? Aqui eu cortei, ó. Ó. Cortou. Dura mais. Eu acho que dura mais. O pai tem moirão de cerca com 20 anos lá, de eucalipto vermelho. Ó, aqui nesse palanque, ó, eu tenho das duas formas. Eu cortei aqui embaixo e cortei aqui em cima. Uhum. Tá vendo? Porque na verdade é sempre assim, ó. Um fala uma coisa, outro fala outra, mas então eu disse, não, eu vou fazer pra mim ver o que que acontece, entendeu? Uhum. Então, no meu sistema, eu acho que é melhor essa aqui, ó. Mas aí é que tem que ser o corte, tem que ser certeiro, né? É, tem que ser certeiro não, aqui. É, não pode passar do... Tipo isso aqui, ó. Aqui ó, mas tu tá com a colchonilhazinha aqui agora, ó, Chico. Claro, isso aí é que nem eu te falei. Ela tá ó. Ali, ficou ali, aqui também tem, ó. Gostei do sistema do Chico, ó, não conhecia. Aqui parece bem. Ah, ó, aqui tá perfeito de mostrar. Ó, cortou aqui e começou a brotar, ó. Legal, gostei, Chico. Interessante isso aqui, ó. Então tá, vamos mostrar a parte ruim. Tá, Chico, pode explicar. Ó, esse aqui é um sistema que não é de corte. A muda simplesmente vem, atravessa pra lá, atravessa pra cá e vem aqui. Só que a gente vai ter uma copa também, só que a gente vai ter uma copa bem menos formada do que aquela que sofreu a poda. Então aquela é uma copa muito mais bonita. Essa aqui tem bem menos... Tá, gravando. Tá, aqui nós vamos falar da formação da copa, né, Ad? Tá. Interessante que o Chico vai falar agora, sabe por quê? Que a gente não comentou antes. A gente também vem de uma cultura, né, Chico, que não se podava, né? Não. Não se podava. Nunca ninguém disse. Parte do meu pomar também é assim. Eu deixava subir liso até 1 metro de altura e deixava depois subir 3, 4 podódios, né, Chico? Isso. Eu tive contato com a poda da formação de copa agora, depois que eu tive contato, na verdade, com o mundo verdadeiro da pitaia, né? É. Também foi contigo assim, né? Exatamente. E bastante coisa a gente aprendeu fazendo, né, Adri? Sim. Então aqui tá bem, bem didático que a gente é obrigada a fazer a poda para formação de copa. Aqui, ó, se vocês for ver, ó, tem um quadrado subindo que ele atravessou direto. Esse outro desse outro lado, ele veio e quando ele quis atravessar, eu cortei. Então, o que eu cortei, já tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 brotos novos. E esse que atravessou direto, não tem nenhum. Então,
Nesse que só tem um, eu vou ter menos fruta do que nesse aqui depois. Então a poda de formação de copa é muito importante. Ela tem esse efeito. Não tá chovendo. É uma polpa branca comum que o Chico tem, tá? Ó, aqui dá pra gente ver duas coisas. A diferença, aqui tu não fez poda, né, Chico? Não. É o mesmo problema que eu tenho também nas minhas primeiras implantações. Sem poda, a planta fica com essa forma não tão agradável, né? Fica difícil até de manejar ela. E, ó, o Chico ainda tem fruta aqui, ó. Vai ser a última, né, Chico? Essa vai ser a última. Vai ser a última. Vai abrir mais alguns botões da Pink. Da Pink. É, a Pink, ela vai mais longe. É a primeira a abrir, tá. E a última a fechar. E a tua branca foi que mais sofreu com a seca? Foi a branca. Foi a branca? Foi. É, comigo na também. Na verdade, a branca e a Pink, as duas sofreram, mas a branca sofreu um pouco mais. Uhum. E isso aqui, Chico, que é? Isso é a marca da geada? Isso aqui é da geada. Uhum. Tá. Vamos, ó, voltar com o que aconteceu. Começou a atacar cochonilha, né? Isso aí. E aí agora tu vai ter que programar uma aplicação de fungicida, Chico, aqui, ó. É, isso aí é o próximo passo agora. O que tu aplica de foliar aqui? Nada. Nada? Nada. Ainda nada? Nada. Nunca nada, só chuva. Nem calda bordaleza, nada, nem açúcar cálcica, nada? Nada, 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 nada. Então agora, depois desse estresse que elas sofreram, tu vai ter que... Eu não sei se eu vou aplicar alguma coisa, porque a minha intenção é substituir elas. Aham. Uhum. Tá afim de passar a faca. É, daí... E tu vê, né, o que é a ironia, né? Eu mesma dizia que as minhas brancas iam servir muito pra cavalo, né? Mas eu até, ó... Não, desse jeito não serve pra cavalo. Virou um papel as plantas brancas do Chico. E não só as do Chico, as minhas. De todo, quase todo mundo que não implantou irrigação no pomar. Se tivesse irrigação, não tava nesse estado. Não tava nesse estado, não. Né? Fica triste, né, Chico? Fica muito... E daí eu não sei agora o tempo que ela vai levar pra se recuperar até ela ficar boa pra cavalo. Tu usa cama de aviário? Uso. Esterco de peru. Frequência? Frequência 3 vezes na temporada. Tenta, eu acho que... Por ano. Eu acho que tu vai ter que dar uma turbinada. 4 em 4 meses. É. Mas eu acho que tu vai ter que aumentar pra tu poder... Mas eu acho que... Recuperar. Na minha opinião, Adri, se eu conseguir a irrigação, com essa frequência de esterco de peru, ela volta ao normal. Sim. Porque... o que está faltando para ela é água. Água. Tu vai ter que investir. Eu posso botar o que for aqui embaixo que não vai me adiantar. Então isso é uma coisa também que a gente fala, né? Que é, para quem assistiu o vídeo que o Bolívar fez do planejamento, que é necessário, é, mesmo que seja dessa forma como o Chico está fazendo, que o Chico não está fazendo com cunho comercial agora, né, Chico? Não. Que ele está fazendo, ele está implantando pensando na ocupação dele quando ele se aposentar como uma renda extra, mesmo assim tem que ter planejamento. Porque o Chico não planejou que deveria ter irrigação. E nós, em função dessa seca, né? Vimos que tem. Precisa de irrigação. A gente aprendeu da pior forma. É, a gente aprendeu da pior forma. Porque todo mundo conta que a pitaia não precisa de água. Mentira. Precisa de água. Precisa, né? De água. E muita água. Muita água. Pra tu ver como a gente não sabia que ela precisava. Eu, certa vez, eu perguntei pra um colega nosso que produz pitaia lá no Pará. E eu dizia assim, mas vem cá... E essa chuva toda que vocês têm aí não prejudica a planta? Claro que não. Claro que não. Claro, prejudica para eles no sentido de quê? Que nessa, na época da chuva eles têm muita umidade, então eles estão mais susceptíveis à incidência de doença, né? Mas a água em si, nossa! E a variedade Rocha do Pará é uma variedade que ela é bem carnuda, né? Sim. E pelo que eu tô vendo, acho que tem o cladódio mais grosso, mais espesso, necessitam, obviamente, de mais água, né? Exatamente. Não é à toa que as tuas brancas e as tuas pinks sofreram mais. É. Que foi o que aconteceu comigo lá no sítio também. E eu não sei se essa reserva que ela tem de água que não ajudou ela a produzir um pouco ainda, entende? Uhum. Não, ela produzir, dizem que é o instinto dela, né, de soltar sementes, então ela solta a brotação. Porque no início ela estava muito bem, ó. Tá vendo? Sim, todas assim, né? Tudo assim, ó. Mas talvez também uma poda, Chico, resolva agora no cuidar. Na verdade, eu vou ter que eliminar alguns cladodes. Uhum. Pra não roubar tanta força, mas é imprescindível a água. É, né? É, imprescindível. É, quem nos disse que não precisava... Chico, tu não tem amendoim aqui, né? Ainda não, mas... Por que que tu não implantou amendoim forrageiro ainda? Na verdade, Adri,
Eu ainda não implantei o amendoim porque não me deu ainda o tempo de implantar o amendoim. Então, como eu cuido disso aqui sozinho e tenho uma atividade paralela, sim, eu não me deu o tempo ainda de implantar o amendoim. Sim. Mas agora, neste inverno, tu até pode ver que já está limpo os pés em redor, vai ser implantado a amendoim forrageiro, porque muitas das minhas atividades aqui, tipo meus enxertos, as mudas, eu faço tudo em casa e depois trago. Entende? Sim. Como eu não tenho bastante tempo aqui, eu uso meu tempo lá, porque é todo dia, no final de semana eu trago para cá. E inclusive agora, nesse momento, eu tenho mais de 100 mudas de amendoim forrageiro em casa, ficando prontinha para mim trazer, mas eu vou trazer só no inverno. Né? Tem alguns pezinhos lá embaixo ali também, mas isso é pouca coisa. Nesse inverno vai ser implantado. Sim. Daí vai ser, vai ser importante, Chico, lá no meu sítio, até foi o que o Bolívar mostrou. Nossa, faz muita diferença. Faz muita diferença. Suporta muito, muito melhor com a. Porque ele retém bastante umidade e ele larga bastante nitrogênio. Só que no início a gente também não disser assim, tu é obrigado a plantar o amendoim forrageiro, né? Não. E aí, mas o meu caso foi por não ter realmente o tempo. Não. Se eu tivesse direto aqui, com na certeza verdade, tinha não mais. Na verdade, não foi não ter tempo, né? Porque não foi nada planejado, né? É. Se tivesse planejado, mesmo sem tempo, tu teria implantado o amendoim forrageiro concomitante quando tu implantou a planta. Exatamente. Daí, planejamento é importante. A gente teria... No, ele era tão importante como o palanque, né? Tão importante quanto o palanque. Então, teria que ter ele. É. Então, foi uma falta de planejamento, né? Tá, mas agora... Agora ele vai ser implantado. É, tudo tem conserto na vida, né? Então a gente replaneja, muda a rota. Isso e... Aí. Porque também tem aquela coisa, né? A gente não começa fazendo tudo certinho e acerta tudo de primeira, né? É. Então também o errar, eu não digo ter prejuízo, mas o errar é importante no processo de aprendizagem. Exatamente, porque na verdade, eu também carrego isso comigo. Se eu fizer tudo certinho, eu não vou aprender nada. Porque passa desapercebido. Não vai estar preparado para as dificuldades, né, então, Chico? Então, na prática, a gente ganha experiência. Fazendo, errando, fazendo de novo, mais ou menos acertando, depois fazendo e acertando, é a maneira que fica mais entranhado na gente. Então, a gente nunca mais esquece. Então, nós vamos encerrar o vídeo, né? Chico, deixa o teu tchauzinho pro pessoal. Então tá, espero que vocês tenham gostado. Foi um prazer receber o Bolívar e a Adriane aqui. E o rancho aqui não tem tramel. Está sempre aberto, tanto para colorado como para gremista. Então, gente, estamos aqui, encerramos aqui essa visita que a gente fez aqui para o Chico. Ronaldo Chico, né, das Pitaias Hartz, aqui de Nova Hartz, cidade vizinha minha. Né? Espero que eles tenham gostado, né, Chico, do que a gente mostrou aqui. Se vocês gostaram do conteúdo, compartilhem esse vídeo, né? Se vocês não forem inscritos no canal, se inscrevam, deem um joinha e fiquem atentos que logo, logo nós vamos ter promoção, tá bom? Como tu havia me perguntado quem te ajudou e quem te ensinou e quem te ajudou, muita coisa eu aprendi na prática. Mas no início, uma pessoa que eu devo muita obrigação para ele e que eu gosto demais, é que nem um pai para mim, é o seu Hernâncio. Ah, o Hernâncio. Então o seu Hernâncio me ajudou demais. Sim. Eu não sabia nada, com certeza eu estou aprendendo, mas eu aprendi muita coisa com ele. Ele é um senhor que tem as pitaias deles no centro de Campo Bom, então é um cartão de visita. Ele tem 3 terrenos e colhe muita pitaia lá. E tudo que eu pratico aqui eu aprendi com ele. Grande parte do meu sucesso, vamos supor aqui, é em virtude aos conhecimentos que ele tem. Então eu agradeço demais para ele. O Hernâncio, ele participou do primeiro curso que a gente fez em Santa Catarina. Eu estava junto, eu conheci a oportunidade que eu conheci o Hernâncio. Eu conheci o Hernâncio antes do que você. Então tá. É isso. Essa parte.